É não? Eu disse não, a trilha é abertinha. Eu tô é filmando, se cair, pelo menos tá registrado. Que... Ei, rapaz! Manhã úmida e fria aqui no finalzinho do município de Maranguape, Serra do Lajedo. Estamos chegando aqui no... Não é não? Estamos chegando aqui no cruzeiro, alto da Pedra do Gigante. Olha como é que tá ali em cima. Do jeito que a Renata pediu. É o nome da núvem? Cúmulos Nimbus. Eu só lembro dois. Cúmulos Chuvas. Nossa, velho. Total. Nossa. Galera, é um negócio que eu sempre falo, né? Que são condições de visibilidade durante trilha. Vocês viram que a gente veio aqui, filmou, mostrou como é que tava ali embaixo, né, o açude do rato e tal. E agora a gente teve uma nuvem que fechou aqui. Tá? Ainda não choveu, né, ainda tô com o celular, mas olha como é que a gente tá com a condição de visibilidade. Ó. Absurdo. Ali vocês vão conseguir ver levemente o açude. E tá todo mundo ali curtindo o frio, a galera tá batendo foto, tá filmando, e até então a gente tá seguro. Se começar a chover muito, vento muito forte, aí a gente começa a descida da trilha, ou se abriga, né? Mas até então tá tudo de boa aqui. Ótima experiência. Né? Vocês acharam, ah, subimos, agora é só voltar? Não é assim não, menina. Meus queridos e minhas queridas. Trilha cheia de emoções, escorregões e muito mais. Tivemos alguns escorregões agora na descida, nada na subida, né? Sem acidentes na subida. Mas tudo tranquilo até então, ninguém tá machucado. E vamos seguindo aqui. Estamos descendo da Pedra do Gigante aqui em Maranguape, Serra do Lajedo. Aí galera, ó. Ah, vai ter banho, meu compadre. Ah,
Olha, nem tinha falado que era cachoeira, né?